Bom dia, ótimo domingo para você que está sempre sintonizado aqui na Rede Vida de Televisão, começando agora para todo o Brasil o programa Pai Eterno. Como é bom ter você juntinho com a gente nesse dia, que é aquele dia especial, né? Dia de família e dia também de se dedicar um pouco mais ao Pai, as nossas orações, a nossa intimidade com Deus. Porque, gente, não basta acreditar que Deus existe. É necessário ter uma prática, a prática da oração. É a oração que nos faz ser amigos do Pai Eterno. É a oração que nos aproxima dEle. É pela oração que nós vamos realmente reconhecendo todo o bem, toda a graça que nós alcançamos quando estamos assim, pertinhos e dependentes do Divino Pai Eterno. É realmente essa palavra, viu? Nós temos que depender do Pai Eterno, porque Ele é o nosso Criador, Ele sabe o que é melhor para a nossa vida. Então, tudo que acontece de bom é graças ao Pai Eterno. E se acontecem coisas ruins hoje na sua vida, seja uma dificuldade, uma luta que você tem travado há tantos dias, meses, talvez até anos, agradeça e louve ao Pai Eterno também, porque eu tenho certeza que Ele está dando força, coragem e disposição para você vencer essa dificuldade na sua vida, viu? Mas presta atenção, o amor de Deus é a flor e a misericórdia o fruto. Não tem como separar. O amor de Deus é a flor e a misericórdia é o fruto. Ou seja, aquele que experimenta o amor de Deus consegue viver a misericórdia. Misericórdia consigo mesmo, misericórdia com o próximo, misericórdia com toda a nossa humanidade. Como é bom encontrar essa luz tão presente na nossa vida, porque nós somos iluminados pelo Divino Pai Eterno. E você que nos acompanha, já é um devoto evangelizador, já faz parte da nossa família, já colabora com a nossa evangelização? Se ainda não, é por isso que o programa Pai Eterno existe, viu? Para mostrar para você a nossa evangelização, a nossa missão e aquilo que nós estamos comprometidos. Sabe com que nós somos comprometidos? Somos comprometidos com você, que está sempre aqui assistindo a nossa programação. A Santa Missa, as novenas, o programa Pai Eterno. Somos comprometidos também com a construção da nova casa do Pai, que será uma casa que acolherá a sua caravana, a sua família, famílias do mundo inteiro que vêm visitar, que vêm adorar o Divino Pai Eterno em sua santa casa. Nós somos o único santuário do mundo dedicados ao Divino Pai Eterno. Você colabora também com as nossas obras sociais. Gente, são centenas de famílias que recebem o apoio, seja o auxílio pedagógico para as crianças a partir de 3 anos em contraturno escolar, seja uma possibilidade de um esporte, seja também a possibilidade da profissionalização, a capacitação profissional ou ainda a oportunidade do alimento na mesa. As nossas obras sociais garantem para famílias que vivem em estado de vulnerabilidade social esta graça, esse aconchego, esse ser família, esse estar na presença de Deus e também serem evangelizados. Você colabora ainda com a manutenção do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade e com as nossas casas vocacionais. Como é bom fazer parte dessa família, ver esses frutos acontecendo e tudo isso só é possível porque você caminha junto com a gente. Então ligue agora 62-3506-9800 ou envie o seu WhatsApp. Você pode ainda acessar o nosso portal e fazer o seu cadastro, paieterno.com. Lá você vai receber, então, a partir do seu cadastro, você vai receber aí na sua casa uma carta com conteúdo de evangelização. Vai receber também um boleto que você pode doar aquilo que o seu coração puder e desejar. Não existe valor mínimo. Você colabora com essa obra e mesmo você acreditando que é pouco que você pode oferecer, saiba que nesse pouco Deus faz acontecer uma multiplicação. Deus faz acontecer um verdadeiro milagre e é isso que nós acompanhamos mês a mês aqui na Associação dos Filhos do Pai Eterno.
Você sabia que a presença dos missionários redentoristas aqui em Goiás completou neste mês 128 anos? É isso mesmo. Vamos conhecer um pouquinho dessa história. São 290 anos de fundação da Congregação Redentorista. Aproximadamente 130 eles chegavam ao Brasil e a 128 no estado de Goiás, que celebrou esse marco importante na Igreja Matriz em Trindade. Nós aqui em Goiás, missionários redentoristas, celebramos a chegada ou o início da missão redentorista em terras goianas. Os missionários redentoristas foram convidados pelo então bispo de Goiás daquela época para vir cuidar deste santuário, o santuário do Divino Pai Eterno. E eles atenderam esse pedido e chegaram aqui no dia 12 de dezembro de 1894, ou seja, 128 anos atrás. E a partir de então começamos essa história que está intimamente ligada com a Romaria de Trindade, né? Naquela época, nos primórdios, ainda nas mãos das irmandades, não tinha auxílio grande de sacerdotes, e os missionários redentoristas chegaram aqui para servir ao povo goiano, principalmente aos devotos do Divino Pai Eterno. Santo Afonso de Ligório, na Europa, fundou a Congregação Redentorista. Para seguir a caminhada de fé, deixou tudo o que havia construído para trás. Seu legado inspirou muitos outros missionários. Eu sou um redentorista porque um dia eu ouvi a pregação de outros redentoristas e me apaixonei pela missão redentorista. Me apaixonei pela missão na paróquia do Divino Pai Eterno, aqui na minha infância, e depois na paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em Campinas. Sempre ouvindo a pregação dos missionários redentoristas, uma pregação dinâmica, animada, onde entusiasmo, onde fala do amor e da misericórdia de Deus, jamais do castigo, jamais do mal, pelo contrário, traz à tona todo o bem que Deus tem por nós e que nós somos chamados a espalhar este bem pelo mundo. Eu fiquei apaixonado por essa pregação e disse, um dia eu vou ser redentorista. Quando eu vinha na festa da idade, via os pregadores e dizia, um dia eu quero ser um daquele. E fui. Fui entrar para o seminário em 97, já tenho 23 anos de vida religiosa, 18 de padre completado essa semana. Estou muito feliz, graças a Deus. Os missionários redentoristas continuam o carisma deixado por Santo Afonso. Fortes na fé, alegres na esperança, fervorosos na caridade, inflamados no zelo, humildes e sempre dados à oração. E esse carisma é levado adiante também pelos missionários leigos, que são pessoas que participam das atividades da igreja. A celebração representou o envio de muitos deles da província de Goiás, que já vinham sendo preparados. Essa data que a gente comemora hoje, né, 128 anos dos missionários redentoristas aqui, traz a alegria de trazer essa vocação para a nossa sociedade. No meio dessa sociedade, trazer o carisma redentorista para anunciar aos pobres, trazer quem está longe, está perto da igreja e fazer um Santo Afonso novo aqui na nossa comunidade. Então, ser missionário leigo é trazer esse carisma nesse mundo tão necessitado da palavra de Deus e no meio da nossa sociedade fazer esse trabalho como missionários leigos no nosso trabalho, na escola, no nosso ambiente onde nós vivemos. Por isso é muito alegre, se torna muito alegre e importante termos esse trabalho como missionários leigos na nossa sociedade. E foi confiada a missão de revigorar a missão dos leigos na nossa província de Goiás. Uma missão que já existiu entre nós alguns anos atrás, que já alguns anos também já não existe mais. E foi confiada essa missão este ano, em agosto, e a gente vem rezando. São quase 6 mil redentoristas que estão espalhados em 80 países nos 5 continentes. A missão de levar os ensinamentos de Jesus é especial e todos podem contribuir. Para encerrar com chave de ouro, as oficinas que acontecem nas nossas obras sociais, houve uma festa de encerramento. Desse encerramento, eles recebem o diploma como capacitação de estarem, então, encerrando essa oficina. Vamos conferir. E
hoje nós estamos aqui no SESP SECAM e viemos conferir, né, o encerramento das oficinas. Oficinas essas que nós vamos conhecer agora. Quem veio conversar com a gente é a Rose. Rose, qual que é a importância, né? Como que as obras sociais pensam essas oficinas para ajudar essas famílias nesse tempo, principalmente que a gente ainda está assim num tempo de pandemia? Então, essas oficinas é muito importante, né, para toda a comunidade, tanto o Centro Social Redentorista como o pessoal aqui do SECAM também, né? É um pontapé inicial para melhorar a vida financeira, né, para o mercado de trabalho, ajudando essas famílias mesmo, né, no custeio do dia a dia. E quais foram as oficinas que hoje estarão aqui? São 6 meses, assim, de oficina acontecendo? Quais são esses cursos que eles tiveram oportunidade de fazer? Isso, é a duração de 6 meses. Nós tivemos oficina de informática, né, para os adolescentes, adultos e idosos também. E o curso de costura, né? O básico inicial mesmo da costura e informática. E quem atende, né? Você diz que os jovens, a partir de que idade que as pessoas podiam se cadastrar para fazer essas oficinas? Então, os adolescentes, né, a partir de 13 anos de idade, eles podem estar se inscrevendo no curso de informática. Né? No curso de costura é a partir de 16 anos. E tem muitos jovens aí que estão na fila, viu? É! Ai, que maravilhoso! E é tão importante porque a obra social, ela não pensa num público só, ela pensa na família como um todo, não é? Isso, na família. A gente acolhe crianças de 3 a 12 anos, aí quando eles completam 13 anos, eles têm essa oportunidade, né, de fazer um curso inicial, né, para eles estar podendo aperfeiçoar mais nessa área da informática, nessa área aí que hoje em dia, né, quem não tem um celular, quem não tem, né, acesso à informática, você tendo pelo menos o básico já ajuda bastante. E hoje, então, acontece o encerramento das oficinas. Qual que é a programação para agora, hein? Então, hoje é motivo de alegria, né, para nós das obras sociais redentoristas, tá acolhendo aqui esses jovens, adultos e idosos, né, que vão pegar o diploma hoje, levando mais um para casa, né, para coleção, né? Eu espero que seja o início mesmo, né, de uma carreira profissionalizante aí. Aí hoje nós vamos entregar o certificado, né? Vamos ter homenagem, logo após vamos ter um delicioso lanche. Ai, que maravilhoso. Gente, e esse trabalho realizado aqui nas Obras Sociais Redentoristas, que com muita seriedade e há muitos anos, quantos anos, Rose, nós estamos assim nesse trabalho aqui nas Obras Sociais? Eu estou há mais de 20 anos, né, à frente aí do trabalho social, é com muito orgulho, muito prazer, com o coração cheio de gratidão que eu estou aqui hoje representando, né, toda a coordenação, a direção das obras sociais redentoristas para fazer a entrega dos diplomas. Venha fazer parte da nossa família de amor. E isso é fácil, viu? Basta você ligar agora para o 62-3506-9800. Tem uma equipe lá do Call Center sempre preparada e disponível para atender a sua ligação. Você pode ainda, por esse mesmo número, enviar o seu WhatsApp e fazer o seu cadastro. Fora que, além de fazer o cadastro, o que você pode fazer no WhatsApp? Você pode deixar o seu testemunho, acender a sua vela da fé, pode tirar alguma dúvida e pode até mesmo ser encaminhado para um atendente, dependendo da sua dúvida ou da sua sugestão do que você precisar resolver na Associação dos Filhos do Pai Eterno. É esse canal sempre prático para cada devoto evangelizador. Você pode ainda fazer o seu cadastro pelo nosso portal, viu? paieterno.com. Mas hoje é domingo, dia que você, eu tenho certeza, que vai aproveitar com a família, vai viver um momento gostoso e não vai se esquecer também de como o Pai Eterno está esperando por você na oração. Tire aí 10 minutinhos, 15 minutinhos do seu dia para falar com o Pai Eterno, para conversar com Ele, falar aquilo que está no seu coração, nos seus pensamentos, das suas vontades, das suas necessidades. Eu tenho certeza, o Pai Eterno está sempre disponível para lhe ouvir e poder também atender tudo aquilo que você apresenta para Ele. Que o Pai Eterno abençoe você e a sua família neste domingo. Eu aguardo você amanhã, segunda-feira, aqui na Rede Vida de Televisão. Beijo, até segunda!